Vai lá. Vai com o Clutch, Heitor. Agora. Foi mesmo incrível, né? E esse beijo. E eu não conseguia parar de pensar nele. E eu não conseguia parar de pensar em você. Você também sente a... A Layla tá me esperando. Mas era a sua chance. Ainda é. É a minha chance com a Layla. Desculpa, mas agora sim eu tô atrasado. Cada cruzamento, cada situação, já vi um sentimento. Mas eu não voltei só por causa do concurso. Ah, é? Volta por quem, sensação. Então? Voltei por você. Abra seus olhos, olhe pra mim. Você diga que também seja. Espera, é realmente perigoso pra ela nós estarmos juntos? Sim, vocês dois se tornariam alvos de prioridade máxima. Eu amo ela. Se você ama a Layla de verdade, vai saber a coisa certa a fazer. Layla, a gente não pode ficar juntos. Você é uma Ander e eu um humano. Ai, você já falou isso, Heitor. Então? Ai, mas não faz sentido. Pode ser fácil pra você, tá? Mas pra mim não é. Eu quase me perdi. Em sonhos me esqueci. De olhar a realidade. Você sempre estava. Não mencione nada disso para Layla, nem para ninguém. A profecia é um conteúdo extremamente confidencial da agência. Mas como eu vou contar para Layla? Sinceramente, eu não sei. Mas para o bem dela, guarde esse segredo para você. Boa sorte, Heitor. Layla, eu tava pensando. Eu acho que a gente precisa terminar. O quê? Mas por quê, Heitor? São essas suas antenas esquisitas, essa pele cor-de-rosa. Eu não sei aonde eu tava com a cabeça pra gostar de você. É simples, Layla, você não entendeu ainda? Um humano e uma Ander não podem ficar juntos. Simples assim. Mas... Heitor... Eu te amo. Mas eu... Eu não te amo mais. Eu devo ser muito tosca pra ninguém querer ficar comigo. Não é por isso que a gente não tá mais junto. É por causa de uma profecia. Profecia? Existe uma profecia que diz que quando um humano e um Ander ficarem juntos, os dois mundos vão se destruir. Me contaram isso quando eu tava lá na agência. Eles me disseram que se a gente continuasse juntos, eles iam nos prender ou pior. Por que você não me contou isso antes? Porque colocar sua vida em risco é a última coisa que eu quero nesse mundo. Não, Layla, você não entendeu. Vai saber o que pode acontecer se a agência pegar a gente. Eu não ligo, Heitor. Eu só quero ficar com você. Como assim? A verdadeira profecia diz que o amor entre um Ander e um humano irá unir os dois mundos para sempre.
quer dizer que o nosso amor... Sim! Vai salvar os dois mundos! Vocês precisam ficar juntos, estão me entendendo?